Olá, galerinha, como desenformar um bolo? O cara tá massacrando o bolo dele. Nossa, gente, eu doido do meu bolo crescer, ele tá massacrando para baixo. E agora? Agora ele virou de ponta cabeça e vai tentar tirar. Ah, conseguiu tirar. Eita, amassando mais. Nossa, que bolo fofo, tá parecendo esponja, né? Galerinha, ela vai abrir um desses Doritos pequenininhos para ver se realmente vem Doritos dentro ou o que vem dentro, né? Se você acha que vem Doritos, comenta aqui, gente. Vamos lá. Eu acho que não. Porque é muito pequenininho e acabei só os farelos. Olha lá. Galerinha, bora fazer enroladinho de salsicha. Vamos passar no, na massa, aí passa no miojo e depois passar na farinha. Será que fica bom, gente? Bora fazer outro. Passou na massa de novo, passou no queijo. Deve ficar bom, aí passa na farinha. Eu prefiro a do queijo, hein?